Olá pessoal, hoje nós iremos trabalhar com uma ferramenta de projeto rápido. Vamos clicar aqui em Dialux, vamos abrir aqui o nosso software. No vídeo anterior nós trabalhamos um novo projeto de rua, hoje nós iremos usar o assistente Dialux. Clique com o botão esquerdo do mouse com o cursor sobre o assistente Dialux. Selecione Planejamento Rápido de Rua. Posicione o cursor, clique no botão esquerdo do mouse, desloque em Continuar, clique em Continuar. E teremos aqui a janela de boas-vindas. Bem-vindo ao Centro de Planejamento Rápido para Ruas. Aqui nós iremos fazer aqui, determinar o perfil da rua e demais informações, determinar os campos de avaliação e as classes de iluminação correspondentes, seleção e disposição de luminárias. Vamos utilizar os mesmos dados que temos ali da ponte ali em Três Corações. Desloque o cursor em avançar, clique em avançar. Estamos aqui no perfil da rua. Determine os elementos individuais da rua e suas propriedades. Podemos dar um nome aqui à nossa rua. Vamos usar o fator de manutenção 0,80 mesmo. Nós não iremos fazer conforme a norma alemã, a norma DIN, e nem a norma americana, a ISNA. Nós vamos utilizar a CIE, então não selecionamos nenhum desses blocos aqui. A nossa via, como é que é o status dela? Nós temos uma via que tem duas faixas de rodagem, perfeito. Essa pista de rodagem única. Ela tem 7 metros aí de largura, perfeito. Tem um passeio 1, vamos selecionar passeio 1. Esse passeio 1 é muito estreito, 0,80 metros, que são 80 centímetros. Vamos agora selecionar o passeio 2, porque nós temos um segundo passeio. Também de 0,8, né, que é o 80 centímetros. O que mais nós temos aqui? Por enquanto... É isso que nós podemos utilizar. Bom, não vamos mexer no pavimento, nem o pavimento aqui da nossa uniformidade de luminância, o U0, tá ok? Vamos clicar aqui em avançar. Aqui é o campo de avaliação e classe de iluminação. É, nós temos vários campos aqui, né? No nosso caso, nós temos passeio 2, passeio 1, a pista de rodagem 1. Nós podemos manter esse ícone selecionado e fazer um campo único de avaliação. Como podemos individualizá-los? Para individualizá-los, nós vamos tirar a seleção e vamos lá, por exemplo, pista de rodagem, a classificação M1. Opa, peraí, essa sigla não é a norma brasileira. Claro que não, é a CIE. Dialux não trabalha com a NBR 5101. Então, o que nós temos que fazer? Temos que ver. Qual dessas classificações aqui é similar à nossa classificação desejada? E qual é a nossa classificação desejada? Vamos dar uma olhada na nossa norma NBR 5101. Iremos verificar a iluminância média mínima e uniformidade para cada classe de iluminação da NBR 5101. Nosso caso, nós temos aqui classificação de iluminação V1, V2, V3, V4, V5. A iluminância média mínima para uma V1 é de 30 lux, para uma V2 é de 20 lux, para uma classificação V3 o mínimo é 15 lux, para uma classe de iluminação V4 o mínimo é 10, para a V5 5 lux. Sendo que V5 é muito deficitária, não recomendado utilizar isso aqui em iluminação pública. Fator de uniformidade mínimo, 0,4 para uma V1, 0,3 para uma V2, 0,2 para V3 a V5, ok? Nós temos ainda a nossa classificação de pedonal para pedestres. Então, para o pedonal, nós temos a classe de iluminação P1, P2, P3, P4. Uma iluminância horizontal média de 20 lux para uma P1, 10 lux para uma P2, 5 lux para uma P3, 3 lux para uma P4.
Nós temos o fator de uniformidade mínimo de 0,3 para uma P1, 0,25 para P2, 0,2 para a P3 e P4. Tá ok? Bom, vamos continuar aqui com o nosso dia-luz. Portanto, eu não vou utilizar um campo de avaliação individualizado, vou usar ele de forma abrangente, geral, um único campo de avaliação. Vou deixar aqui sem mexer nas classificações que estão aqui no dia-luz. Depois teremos que fazer uma relação, comparar com as da norma NBR 5101. Isso se quiser que o dia-luz faça todo o processo para você. Clique aqui em avançar. E nós temos aqui o quê? Campo de avaliação. O que será avaliado? A iluminância média, o valor limite de 15 lux. Eu vou colocar aqui, ó, clique com o botão esquerdo do mouse, selecione e vamos colocar aqui o limite como se fosse uma V2, que é 20 lux. Sendo que nós precisamos de uma de 15 lux, ok? Aqui, a iluminância mínima horizontal, não vamos alterar nada. A iluminância mínima semicilíndrica também não, nem a iluminância mínima vertical. Desloque o cursor do mouse aqui para baixo em avançar, clique no botão esquerdo e vamos avançar. Aqui nós podemos criar uma lista reserva com valores alvos reduzidos. O que o dia-luz irá fazer? Ele vai procurar otimizar o seu projeto e buscar distância de entrepostes, vai buscar aonde nós teremos a nossa iluminância média, que é o alvo de 20 lux aqui, o máximo do nosso limite. Vai trabalhar com vários limites e vai buscar isso daqui. Então, ele vai dar para nós adequado ou insuficiente. Se você quiser algo intermediário, se tiver estudando, fazendo uma análise de algo muito próximo ao desejado, você pode colocar aqui, por exemplo, o valor limite reserva de 18 lux aqui. Ele vai dar adequado, aproximadamente adequado e insuficiente, ok? Bom, vamos continuar aqui sem criar nenhuma lista aqui de reserva. Vamos clicar em avançar. Vamos selecionar aqui a luminária. Se você não tiver nada aqui, você está usando pela primeira vez o dia-luz. Então, vá em catálogos. Desloque catálogos de dia-luz e vá buscar um catálogo se você já baixou o catálogo e está na sua base de dados. Você pode procurar em ficheiros e luminárias do setup do dia-luz ou um banco de dados próprio. Você pode baixar um arquivo .ies. O dia-luz trabalha com arquivos IES também. Okay? No nosso caso, eu já tenho aqui a luminária de 250 watts. Vamos selecionar. E lembre-se que nós vimos que isso aqui foi muito intenso para o projeto que desejamos, que é de 15 lux de luminância média na ponte. Provavelmente eu peguei a luminária da avenida. Na hora que eu peguei a foto, eu tirei várias fotos, eu devo ter pego da avenida e não da ponte. A ponte provavelmente deve ser inferior a 250 watts. O entreposto que eu marquei também, eu não estava achando os valores do entreposto. Achei uma anotação e pensei que era da ponte, mas provavelmente, em vez de 25 metros de anteposte, deve ser 35 metros. Vamos lá. Clique aqui em avançar. Nós temos aqui parâmetros variáveis de distribuição. Então, aqui nós vamos colocar distância entre postes. Mínimo de 10. Não, é muito próximo. Nós vamos colocar aqui o nosso mínimo, que é o 25, que eu anotei, mas eu estou achando que, na verdade, eram 35 de entrepostes. Aqui o máximo, em vez de 50, vamos colocar aqui em torno de 40 metros. Tá ok? Muitas concessionárias de energia elétrica no passado, que faziam iluminação pública, deixavam em torno de 40 metros no máximo o entreposto. Geralmente trabalhavam entre 36 e 40 metros. Hoje, a iluminação está totalmente sobre a responsabilidade dos municípios, tá ok? Bom, vamos lá. Amplitude de passo. O dia-luz vai fazer uma relação de possibilidades, vai calcular a iluminância média e outros detalhes a cada 1 metro. Então, ele vai fazer isso para entreposto de 25 metros, 26 metros, 27 metros, até chegar em 40, ok?
Altura do ponto de luz, 8 metros, vamos manter. Tipo de distribuição, no nosso caso da ponte, nos dois lados intercalados, ok? Vamos ver aqui, o comprimento do braço aqui, ó, nós temos, nós consideramos 1,51 metro e meio, ok? A distância do poste à pista de rodagem, até a guia da calçada, né? Vamos colocar aqui 1 metro, nosso passeio tem 80 centímetros, mais uns 20 centímetros aí até o centro ali do poste, então vamos considerar 1 metro. A inclinação, 15 graus, e aqui o nosso pendor é a diferença aqui. Nós temos aqui o comprimento do braço, 1,5 metro, mais uns 5 centímetros aqui, vamos dizer que é 1,55, eu lembro que dava 4,9 centímetros, né, na luminária, até o centro da luminária. Então, o nosso pendor aqui é 1,549 menos 1. Então, nós vamos ter aqui 0,549 metros, ok? 54,9 centímetros, quase 55 centímetros. Vamos lá. Vamos clicar aqui em avançar. Vejam que está tudo em vermelho, é o que foi rejeitado, porque o nosso alvo é no máximo 20 lux, a nossa iluminância média mínima. Vejam que aqui, ó, classificação das variantes de distribuição. Adequado? Zero, nenhum. Aproximadamente adequado? Zero, porque nós não criamos uma faixa de reserva. Insuficiente? 16, todos eles. Ó. Entre posse de 25... 8 metros de altura, o pendor 0,549, inclinação 15 graus, isso ele fez até 40 metros, tá? Vejam que em 25 de entreposte, nós temos mais de 100 lux, que é o que deu lá no, na nossa avaliação anterior, no vídeo anterior. E aqui 40 metros dá 62 lux. Então, nosso projeto está aí errado. Tem algo, está faltando dados. Os nossos dados não estão correspondendo aí à projeção do nosso software aqui. Vamos voltar e vamos modificar a nossa luminária. Então vamos voltar até a luminária. Vamos clicar aqui na luminária, remover. Vamos pegar uma de 100 watts. E vamos clicar aqui em selecionar. Vamos avançar novamente. Os dados, vamos mantê-los, tudo memorizado. Vamos clicar avançar novamente. Ele recalculou. E nós temos 11 pontos, 11 possibilidades adequadas. Nenhuma aproximadamente adequada, porque não fizemos uma lista intermediária. E 5 insuficientes. Ok? Então vamos lá, ele colocou aqui as variantes adequadas. E as inadequadas estão aqui, ó. Ok? Vou fechar aqui que não interessa as inadequadas. Coloquemos então o cursor nessa linha, dê um clique com o botão esquerdo do mouse, selecionamos, né, esse entreposto de 35 metros, e vamos agora aqui em avançar, clique com o botão esquerdo do mouse, clique agora novamente em concluir e vamos calcular. Vamos considerar as luminárias, né, influenciando, e clique OK. E pronto. Vamos pegar aqui a nossa ferramenta de virar visão. Não vamos guardar, o Dialux a cada 15 minutos pede para guardar aqui o projeto, não vou guardar. Vamos então virar a visão, vamos mexer aqui, dar um zoom com o roller, botão central do mouse, vamos clicar aqui em representação de cores falsas, como eu utilizei essa graduação na última vez, o Dialux ele guarda a graduação de cores falsas criadas pelo desenvolvedor aqui, né, pelo projetista, então você vai ter aí o que você fez da última vez, então... Está aqui uma sugestão para mudança, eu coloquei o máximo, né, de 20 lux. E a nossa meta é de 15 lux com o amarelo. Vejam que o nosso projeto atende inteiramente.
Porque abaixo de 15 lux nós temos lilás que é 14. E nós não encontramos aqui o nosso lilás praticamente, tá? Vamos lá na nossa edição e vamos pegar dados que nos interessam. Vamos abrir o projeto. Vamos abrir aqui a rua. Vamos pegar os dados de planeamento. Duplo clique com o botão esquerdo do mouse. Temos aqui os dados do planeamento, tá ok? Altura de montagem, altura do ponto de luz, o pendor, inclinação, comprimento do braço, tá ok? Vamos ali no campo de avaliação. Vamos abrir as pastas, né? Até campo de avaliação pista de rodagem 1. Vamos verificar aqui o resumo dos resultados, duplo clique. Temos uma iluminância média mínima de 21,58. A mínima iluminância é de 15,91. Perfeito, nós queremos uma iluminância média de 15 lux. Olha só, o mínimo aqui encontrado foi quase 16. Tá ok? Bom, vamos lá, continuando. Vamos pegar aqui as linhas isográficas. Duplo clique aqui. Vejam aqui que nós podemos ver aqui pelas linhas isográficas o comportamento aqui do nosso fluxo luminoso. Nós temos aqui 25 lux, 20 lux, a nossa iluminância média de 22. Nós temos aqui o E-mínimo sobre o E-médio, que é a nossa uniformidade, né? 0,7. Veja que nós precisamos aqui, no nosso caso, vamos dar uma olhada na tabela. Nós estamos considerando uma V3. Para uma V3, o fator de uniformidade mínimo é de 0,2, tá ok? Vejam só. Voltemos então para o nosso dia-luz. Então nós temos a nossa iluminância aqui na nossa verificação de linhas isográficas, tá? E está dentro do que nós precisamos. Vamos fazer uma análise aqui com o gráfico de valores. Duplo clique. Nós temos aqui, ó, 17, 17, 23, 19, a nossa iluminância pela pista, ok? Vejam só, 21, 19, tá? Então, nós podemos mudar também essa análise aqui, está numa grade de 12 por 6, né? 12 colunas e 6 linhas, ok? Pode ser feita mudado isso daqui, mas vamos manter essa análise. Também temos a tabela de iluminância. Duplo clique na tabela de iluminância e nós temos em forma de tabela aqui o que foi visto dentro da pista. E os nossos dados? Dados importantes: iluminância média, 22, a nossa uniformidade, né, mínima, de 0,73, está excelente com esse tipo de luminária e essa distância de entrepostes. Ok? Vejam que nós estamos usando um único campo de avaliação, nós estamos avaliando tanto o nosso passeio, que está por aqui. Nós estamos avaliando também o outro passeio, tá? E a pista de rodagem. Então, estamos incluindo tudo. No próximo vídeo, nós iremos fazer uma análise individualizada. Veja que aqui nós temos um campo de avaliação que abrange tanto a pista de rodagem como os passeios, tá ok? Bom, pessoal, eu vou encerrando esse vídeo aqui e até o próximo. Até mais!